Vai. Então não, parceiro. Que vai, não vai, Alexandre? Vai. Obrigado, meu chefe. Vai. Desce com material, Cleito, que eu faço... Desce com material. Pronto. Pronto. Pessoal, vamos dar uma afastada aqui, viu? Todo mundo afastando, todo mundo, pra ajudar, tá bom? É só minha mão e minha pele que tá... Aqui, ó. A mão, o ombro... Eu acho que tá quebrado minha cantarina, eu acho. Aqui... Que eu sinto como se fosse o osso mexendo no ombro. Tá. As costas, doendo? Tá só de boa. Tá. É só a minha perna que tá muito... Tá adormecendo. Tá. Tá com costura. Tem uma paradinha agora aí, tá? Chefe, a cabeça eu não quero que você mexa nem pra esse lado, nem pra esse, viu? Tô de boa. Bom? Quem tiver celular, pessoal, e puder clarear aqui, viu? Pronto. Só mantendo a distância, porque a gente vai encostar o material, tá certo? Te agradece, viu? Obrigado. Vamos lá. Nas costas, nenhuma dor. Não, nem na cabeça, nem nas costas. É só na minha cantarina. MC. Companheiro, afasta um pouquinho, por favor, viu? Alexandre, tem uma tesoura boa aqui, ó. E amigo? Oi. Eu acho que isso aqui meu tá quebrado, aqui tá doente. Pronto, demais, nós vamos mobilizar, viu? Não posso nem mexer muito, não. Pronto. Viu? Ai, meu ombro. Eu acho que tá quebrado, ó, cara. Aqui eu acho que tá quebrado, ó. Tá doente demais, cara. Ele tá poupando, tá doendo aí? Cavícula. Aí. E a perna? Não, é só a esquerda mesmo. Ei, fala pro Júnior, fala pro Júnior. Calma. A minha moto, Júnior. Não, fique preocupado. Você viu o controle? Tá tudo nela, cara. Tá lá em casa. Dá pro Missy aí, ó. Pronto, pessoal, vamos afastar, vamos, por favor. Vamos. Ei, amigão. Afasta aí, por favor, afasta aí. Pronto. Júlio, meu prato. Chefe, ó, calma aí. Como é que eu faço? Ó, eu vou te orientar, certo? Teu braço vem, vem o braço. Vai. Vem. Mas só se eu levantar um pouquinho. Ele vem não, né? Não, então deixa. Para aí. E pra cá, vem? Tá de boa. Pronto, então coloca aqui em cima. Eu vou ter que cortar a tua blusa, certo? Pra mim olhar se é só a tua cavícula aqui. E aparentemente seja a tua cavícula. Cara, entrou de uma vez, cara. O cara foi-se embora. Com todo cuidado. Pronto. Sem esforço. Pronto. Pronto, vamos lá. Devagarzinho. Aqui dói? Não? Aqui embaixo? Tá com o ombro muito deslocado. Aqui dói, não dói? Quando eu toco aqui? Aí não. Não? Vai pra lá. Aqui? Mais. Aí. Luxação. Aparentemente. Luxaçãozinho. Tá. Agora eu quero ver aqui, ó. Vem o teu braço assim, vem. Ai, mexeu bem em cima aqui. Cara. Pronto, então. Não, então deixa aqui que eu vou imobilizar bem aqui.
vez pra Santa Dona. Segurando? Ali parece só uma lixação, né? No ombro dele. Ei! Pode dizer pro Tony lá? Não, pode deixar que a gente se enrola aqui. Só mais esse resumo. Pega uma tabuzinha daquela pequena, né? Cara, aqui. Tá de boa. Tá de boa todo, né? Pode pegar pra ele. Certo. É só o meu, deixa lá ver. Só o meu. Ele aqui tá cortado aí, ó. Dele aí, tá voltado. Esse aqui tá. Mas incomoda um pouquinho, mano. Só meu ovo aí, falou. Ei, teu celular, tá onde? O meu patrão pegou já. Ah, patrão pegou já. Patrão já pegou. Acho que é meu direito. Aqui deu certo. Aí, é por aí. Tem que ser colocar na prancha e deitado assim, não dá pra fazer não, vai tentar não. Quer colocar logo na prancha? Eu pego meu testado, meu bolso. Não, deixa lá na prancha. Pessoal, afasta aí, por favor, só. Isso. Vocês estão ajudando, mas eu só quero que dê certo mais ainda, viu? Cadê a luz? Opa, obrigado. Pronto. César, oi. Tem que pegar a perna dele. Pronto. Viu? Tem luva? Tem. Tá no painel. É duas. É duas pernas. Só deitar, está bom. Se eu fazer, como é que eu vou botar? Eu vou ver se fica assim.
Pronto, pega nos pés aqui, César. Não vai nem se mexer, só quero que você... Os dois calcanhar. Isso. Vamos levantar pouco, viu? Ó, é só uns quatro dedos aqui. Calma aí. Na altura da prancha. É, bem pouquinho, viu? Isso. Todo mundo pronto? Pronto. Pronto. Todo mundo pronto? Pronto. Um, dois, três. Utilizar um pouquinho pra cima, tá bom? Certo. Todo mundo pronto? Pronto. Um, dois, três. Ok? Não, pra deixar assim que dá certo. Vai. Vamos fechar bem que vai ficar bacana. Perfeito. O baixo pino do braço. O pino. Isso aqui? Bota esse aqui. Isso aqui pode mobilizar o braço dele aqui, ó. Isso, pode ser aqui, ó. Que é pra não ir balançando na viatura. Agora tá ao contrário aqui, César, ó. Pera aí. Tá ao contrário aqui, ó. Tá ao contrário da outra mão. Aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Era grande, era branco. Aqui vem a pele, vai. A pele é esse aqui. Aqui. Dá o braço aqui, ó. Não, não tá certo. Já fica logo lá na recepção, viu? Pode descer a prancha? Ah, tá aí já, né? Só te passar aqui, companheiro. Vai baixar? Hã? Aí, tá bom. Aí, tá pronto aí? Pronto. Um, dois, três. Gira, tem que girar. A perna dele tem que ser pra lá. Gira pra lá. Ah, no 3, 1, 2, 3. Ai, ai, ai. Pronto. Vai baixar, vai baixar. Bateu, foi, tá? Não, eu vinha descendo com tipo, uma viçosa, né? O cara foi jogando uma vez, tentei frear, mas ainda puxei, mas bateu de lado. Na... Só bateu na porta do passageiro, lá do motorista. Chegamos já no hospital, viu? É hospital já? Já. Já. Eita, só é daquele caboclo, velho. Tanto trabalho quanto tem amigo no ramo. Agora se ele for lá na tua loja, vocês vão ver. Rapaz, eu bati num cara com lá, mas... Acho que quem vai é o cara da oficina, né? O cara, rapaz, Júlio. A sabe. Já era. Chegamos, viu, chefe? Beleza, mas fica só aqui dentro. E vai embora logo, que hospital, cara. 8 e 8. Agora é o doutor Danilo de novo. Já virou freguês dele. Sabe foi pra ele me chamar de que era? Ah. Rapaz. Rapaz, que história é essa, doutor?
cara que tava mais lotado aí, tá? O cara chegou não. Aquele grandãozão? Não, chegou ainda não. A gente veio na frente.